governo da Argentina reconheceu neste sábado que não conta com recursos técnicos para retirar o submarino Ara San Juan do fundo do mar e vai ter que lidar com a pressão das famílias dos 44 tripulantes que pedem o resgate da embarcação para descobrir o que de fato ocorreu. O presidente do país, Maurício Macri, decretou luto nacional em homenagem às vítimas, mas a descoberta do submarino não tranquilizou as famílias, que ainda desconfiam do trabalho realizado pelo governo. O ministro da Defesa da Argentina, Oscar Aguad, em entrevista coletiva em Buenos Aires, disse que é preciso saber o que ocorreu com o submarino, mas que o governo não possui meios para retirá-lo do mar. O comandante da Marinha da Argentina, José Luis Villán, afirmou que existem obstáculos. O primeiro deles seria obter uma autorização da juíza que investiga o caso. Além disso, questões de ordem técnica precisam ser resolvidas. Segundo dados oficiais, o submarino fabricado na Alemanha e incorporado pela Marinha da Argentina em 1985 sofreu uma implosão no dia 15 de novembro de 2017, 2 horas depois da última comunicação do comandante da embarcação. O submarino foi localizado a 907 metros de profundidade, o que o escondeu dos radares. As imagens feitas pela empresa americana Ocean Infinity, contratada pelo governo para a busca, mostram que o submarino se partiu. Alguns dos familiares desconfiam sobre as informações divulgadas pelo governo, especialmente pelo fato de o Ara San Juan ter sido encontrado em um local intensamente rastreado por embarcações de diferentes países desde 2017.